tripulação preparada para o pouso.
bem-vindos ao Aeroporto Internacional do Recife, Gilberto Freire, Guararapes. São 11 horas e 34 minutos, horário local. Pedimos que permaneçam sentados e mantenham cintos de segurança afivelados até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar os cintos se apaguem. Tenham cuidado ao abrir os compartimentos superiores e sufume em áreas permitidas. Conexões serão direcionadas por nossa equipe de solo. Lembre-se de levar todos os seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Atendendo às normas da Anvisa, informamos que seu desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam em seus assentos até que seja o seu momento de retirar sua bagagem e desembarcar. O corredor deve permanecer livre de toda e qualquer bagagem para fácil circulação.